representando a equipe Esparta Jiu-Jitsu, lutando na categoria até 98 quilos, senhoras e senhores. Ele bateu 95. Então façam barulho e recebam Fabrício Nascimento! E no meu corner vermelho, ele que também luta na categoria até 89 quilos, bateu 96 quilos. Senhoras e senhores, representando a equipe Eurichim, façam barulho, senhoras e senhores, que recebam Marcos Vinícius, o Cabata! Ai, meu Deus do céu. Trabalha ajoelhado. Trabalha ajoelhado.
Vai, vai, vai.
Agora se descansar, vai comer. Isso. Vai pegar. Sai da graça, sai da graça. Volta pra trás, senta nele. Esquiva ele. Sai da graça, sim. Pro meio, bora! Thank you.
Vamos ao resultado final. Juiz número 1, empate. Juiz número 2, azul. E juiz número 3, vermelho. E o vencedor por empate. Gente, deu empate!